Valeu! Barulho pra DJ Insano! Valeu, galera! Demorou! Quem vai entregar esse troféu de primeiro lugar? Cadê minha amiga Bia Fukuda? Vem aqui, lógico! Pra quem não sabe, esse aqui é uma amiga minha de longa data. Vou falar uns 2 anos pra não ficar aqui na nossa amizade, na nossa idade, tá? Brincadeira já, amiga minha, desde a segunda série também aqui. Estamos fazendo alguns trampos juntos aqui também, me ajudou aqui na organização da feira. Na minha correria também, depois você dá uma olhada lá no trabalho dela, no Instagram lá do Vai Se Puda. E dá uma olhada lá nos artigos que ela está trabalhando, nos artigos e tal. Beleza? Jurados de pé, público de pé, vamos fazer comigo aquela contagem, cheia de energia. Mais de 30. Vamos lá, vou fazer uma contagem regressiva, pessoal. Vai, todo mundo imagina melhor, como é que vocês continuam? 5, 4, 3, 2, 1. Pipoca, gente!